Segundo Motocross Matupá, dias 14 e 15 de setembro. É o bicho. Segundo Motocross Matupá. E aí, Matupá, 14 e 15 de setembro. Prepare o seu coração, então. Segundo Motocross Matupá. A realização Rota Moto Club vai ser no Parque de Exposições de Matupá. Serão dois dias de emoção. 14 e 15 de setembro, DJ. Muito prazer, galera. DJ Gilberto é o bicho. DJ Gilberto. Out of our minds, someone had to draw a line. We'll be coming back to you one day. We'll be coming back to you one day. Belezinha, então, para o seu coração bater muito mais forte. Então, 14 de setembro, sabadão, tem Moto Fest. Vai ser no pavilhão São Cristóvão, com DJ Leco e DJ Pedrão. Uma super estrutura de som da S10 de Cristo. E no dia 15 de setembro, domingão, segundo Motocross Matupá, nona etapa. Vai ser no Parque de Exposições. Segundo Motocross Matupá. Realização Rota Moto Clube. Dia 14 de setembro, sábado, Motofest no Pavilhão São Cristóvão, com DJ Leco e DJ Pedrão. Super estrutura de som da S10 de Cristo. E aí, DJ, que é isso? Informações 66-9985-0030, fale com o Eduardo. Come on, baby, shake that booty. Come on, come on, come on, come on. Segundo Motocross Matupá. 66-9621-6373, fale com Ricardo. E 9648-5001, fale com Leonardo, Léo Mix. Segundo Motocross Matupá.
Segundo Motocross Matupá, dias 14 e 15 de setembro. Dia 15 de setembro, domingo, segundo Motocross Matupá, nona etapa do circuito Mato Grossense de Motocross. Vai ser no Parque de Exposições de Matupá. Acesse agora o site que é o bicho, www.djgilberto.com.br. O site que é o bicho. Walking to school's private number, but I know it's her. So we'll call her right back, ask what time are you coming over. Turns out put mine, 9:30, never on time. Looking all so, so fine. We stay up late and talk about our dreams. Oh, how they differ, but we'll make them meet. See, she's got ambitions, and I've got vision. She's doing hers, I'm doing mine. Keep telling her that we'll be fine. Realização Rota Moto Club. Pra você marcar bem na agenda aí, 14, 15 de setembro vai ser no Parque de Exposições de Matupá, dia 14, hein? Tem o Motofest. E no dia 15 tem o segundo Motocross Matupá, nona etapa do Circuito Mato Grossense de Motocross. Parque de Exposições de Matupá literalmente será invadida por essa galera. She looked at me with those bedroom Segundo
Motocross Matupá. Segundo Motocross Matupá. Realização: Rota Motoclube. Com certeza, para você não se esquecer aí, 14 e 15 de setembro, atenção Matupá e região. Segundo Motocross Matupá. Tudo isso no Parque de Exposições de Matupá. No sabadão, dia 14, tem o Motofest, hein? DJs Pedrão, DJs Leco aí. E uma super estrutura de som da S10 de Cristo. E no dia 15 a casa vai cair. Segundo Motocross Matupá, dias 14 e 15 de setembro. Yeah, you need.
é bicho. Subindo um pouquinho mais, DJ. Batendo um pouquinho mais forte também. 14, 15 de setembro, marca aí, cabeção. Segundo Motocross Matupá. No dia 14, sabadão, tem o Motofest. É no dia 15, Mr. DJ. Tem a nona etapa do circuito Mato Grossense de Motocross. É hora, que agora é hora. Show das poderosas que descem e rebolam. Afrontam as famosas, só as que incomodam. Expulsões invejosas que ficam de cara quando toca. Prepara, se não tá mais à vontade, sai por onde entrei. Quando começa a dança, eu te enlouqueço, eu sei. Meu exército é pesado, a gente tem poder. Ameaça coisas do tipo você. Vai, solta o som que é pra me ver dançando. Babando. Para o baile pra me ver dançando. Chama a atenção à toa, perto da linha fica louca. Solta o som que é pra me ver dançando. Até você vai ficar babando. Para o baile pra me ver dançando. Chama a atenção à toa, perto da linha fica louca. Prepara que agora é hora. O show das poderosas que crescem e rebolam. Só as que incomodam. As pessoas invejosas, todas ficam de cara quando toca. Dia 14 de setembro, sábado, Motofest no Pavilhão São Cristóvão, com DJ Leco e DJ Pedrão. Superestrutura de som da S10 de Cristo. Dia 15 de setembro, domingo, segundo Motocross Matupá, nona etapa do circuito Mato Grossense de Motocross. Vai ser no Parque de Exposições de Matupá. Escuta o papo da Beyoncé. Toro, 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 toro.
Então olha pro lado, quem tá passando é o bonde. Se fica de calçada, a porrada come. Não olha pro lado, quem tá passando é o bonde. Se fica de calçada, a porrada come. Tô recalcada, escuta o papo da Beyoncé. Aproveitando, mandando um abraço especial a toda a galera do Som Automotivo aí, que com certeza vai estar marcando presença aí. E só lembrando que no Réveillon o DJ vai estar por aí fazendo aquela balada louca demais, Mr. DJ. Prepara! Não olha pro lado, quem tá passando é o... Grande abraço aí, Léo. Valeu, Matias também. Não olha pro lado, quem tá passando é o bonde. Se fica de calçada, a porrada come. As mina aqui da área no baile se revela. Não importa o que eu faço, vira moda entre elas. Fala mal do meu cabelo e da minha maquiagem. Ou coisa escrota, pode falar à vontade. Essa mina recalcada, não arruma um namorado. Não mexe com o meu, não sou de mandar recado. Fala contigo, se entrar no meu caminho, vai ficar perdida. Porra, tá molhada, se mete na tua vida. Não adianta, não tem vergonha na cara. Fala mal de mim, mas é minha fã incubada. Tô recalcada, escuta o papo da Beyoncé. Não olha pro lado, quem tá passando é o bonde. Se fica de carrozada, a porrada come. Não olha pro lado, quem tá passando é o bonde. Se fica de carrozada, a porrada come. Come, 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 come. A porrada come, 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 come. Segundo Motocross Matupá. Realização Rota Motoclube. Uma velha canção em uma nova versão. Essa ficou do cará. Valeu, Alan Pop. Aproveitando, acessa o site do homem aí, alanpop.com.br. Tem muito mais música de qualidade lá, galera. Tá bombando demais. Essa é fácil, vem de baixo, ela é contagiante. O pop assina embaixo, isso é eletrofunk. Vem gatinha, se aproxima, não fica distante. Se você deixar, aproveita a minha chance.
E eu vou te ensinar a dançar só pra te pegar. E eu vou te ensinar a dançar só pra te pegar. Jogue a mão pra cima, bate na palma da mão. Deixa o seu corpo e vai descendo até o chão. Jogue a mão pra cima, bate na palma da mão. Deixa o seu corpo e vai descendo até o chão. Jogue a mão pra cima, bate na palma da mão. Deixa o seu corpo e vai descendo até o chão. Jogue a mão pra cima, bate na palma da mão. Deixa o seu corpo e vai descendo até o chão. Vem de baixo, ela é contagiante. O pop assina embaixo, isso é eletrofunk. Vem gatinha, se aproxima, não fica distante. Se você deixar, aproveita a minha chance. E eu vou te ensinar a dançar só pra te pegar. E eu vou te ensinar a dançar só pra te pegar. Jogue a mão pra cima, bate na palma da mão. Mexa o seu corpo e vai descendo até o chão. Jogue a mão pra cima, bate na palma da mão. Mexa o seu corpo e vai descendo até o chão. Jogue a mão pra cima, bate na palma da mão. Mexa o seu corpo e vai descendo até o chão. Jogue a mão pra cima, bate na palma da mão. Mexa o seu corpo e vai descendo até o chão. Acesse agora o site que é o bicho, www.djgilberto.com.br. O site que é o bicho. Jogue a mão pra cima, bate na palma da mão. Mexa o seu corpo e vai descendo até... Segundo Motocross Mato Pá, realização Rota Moto Clube. Dias 14 e 15 de setembro no Parque de Exposições de Mato Pá. Jogue a mão pra cima, bate na palma da mão. Vai lá! Mexa o seu corpo e vai descendo até o chão. Jogue a mão pra cima, bate na palma da mão. Mexa o seu corpo e vai descendo até o chão. Passou açúcar em mim. É bitch. Segundo Motocross Mato Pá. Passou açúcar em mim. Passou açúcar em mim. Realização Rota Moto Clube. Elas para tudo onde chega, ela chama atenção. Elas para tudo onde chega, ela chama atenção. Elas para tudo onde chega, ela chama atenção. Elas param tudo onde chega, ela chama atenção. Que aqui no baile funk, ela é a sensação. Chamo ela de gostosa e ela responde assim. Chamo ela de gostosa e ela responde assim. Normal, mamãe passou açúcar em mim. Vem, normal, mamãe passou açúcar em mim. Passou a gostosa do baile, agora vão gritar assim. Normal, mamãe passou açúcar em mim. Vem, normal, mamãe passou açúcar em mim. Tu Duduzinho vai perguntar qual é seu segredinho. O que tu tá fazendo pra manter esse corpinho? Chamo ela de gostosa e ela responde assim. Normal, mamãe passou açúcar em mim. Passou açúcar em mim. Lá, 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 lá.
tudo onde chega, ela chama atenção. Elas param tudo onde chega, ela chama atenção. Elas param tudo onde chega, ela chama atenção. E no baile funk, ela é a sensação. Chamo ela de gostosa e ela responde assim: normal, mamãe passou açúcar em mim. Vem, normal, mamãe passou açúcar em mim. Segundo Motocross Matupá. Mamãe passou açúcar em mim. Witches master, world swallow, hard on this pill. Mamãe passou açúcar em mim. Chamo ela de gostosa e ela responde assim: chamo ela de gostosa e ela responde assim: passou açúcar em mim. Duduzinho vai perguntar qual é seu segredinho, o que tu tá fazendo pra manter esse corpinho. Chamo ela de gostosa e ela responde assim. Chamo ela de gostosa e ela responde assim: normal, mamãe passou açúcar em mim. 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 Passou açúcar em mim. Dia 14 de setembro, sábado, Motofest no Pavilhão São Cristóvão, com DJ Leco e DJ Pedrão. Superestrutura de som da S10 de Cristo. Segundo Motocross Matupá. Matupá. We'll be right back.
www.djgilberto.com.br. O site que é o bicho. Sai da frente. Onde das piriguetes. Sai da frente. Bonde das piriguetes. Segundo Motocross Matupá. Dias 14 e 15 de setembro são dois dias de emoção. Informações 66998500030. Fale com o Eduardo. 66 também 9621-6373. Ricardo Nardo. E também 0 operadora 66-9648-5001. Fale com ele, Léo Mix, o Leonardo. Oh,
do Motocross Matupá. Dia 15 de setembro, domingo, segundo Motocross Matupá, nona etapa do Circuito Mato Grossense de Motocross. Vai ser no Parque de Exposições de Matupá. Sex, saxofone. Gilberto. É o bicho. Segundo Motocross Matupá. Lembrando que o CD vai estar lá no meu site, hein, galera? DJGilberto.com.br. Site novinho pra galera aí, em breve aí. E com essa eu me despeço. E não vale esquecer, hein? Segundo Motocross Matupá, realização Rota Moto Club, dias 14 e 15 de setembro. No dia 14 tem o Motofest balada aí com DJ Pedrão, DJ Leco. E mais uma super estrutura de som da S10 de Cristo. E no dia 15, aí a casa cai. Segundo Motocross aí, Matupá, nona etapa do circuito Mato Grossense de Motocross. Grande abraço, lembrando que no Réveillon eu tô por aí, viu, galera? Fiquem todos com Deus e até a próxima. Valeu, Léo! Saxophone.